Capítulo 6 Da reversão: Artigo 51. Reversão é o retorno à atividade de servidor aposentado por invalidez, quando, por junta médica oficial, forem declarados insubsistentes os motivos da aposentadoria. Parágrafo 1. A reversão, exemplo oficial ou a pedido, dar-se-á no mesmo cargo ou no cargo resultante de sua transformação. Parágrafo 2. A reversão, a pedido, dependerá da existência de cargo vago. Parágrafo 3 Não poderá reverter o aposentado que já tiver alcançado o limite da idade para aposentadoria compulsória. Artigo 52. Será tornada sem efeito a reversão exemplo oficial e caçada a aposentadoria do servidor, que não tomar posse e entrar no exercício do cargo. Capítulo VII. Do aproveitamento. Artigo 53. O aproveitamento é o reingresso no serviço público do servidor em disponibilidade, em cargo de natureza e padrão de vencimento correspondente ao que ocupava. Artigo 54. O aproveitamento será obrigatório quando. Inciso primeiro. Restabelecido o cargo de cuja extinção decorreu a disponibilidade, segundo deva ser provido o cargo anteriormente declarado desnecessário. Artigo 55. Será tornado sem efeito o aproveitamento e caçada, a disponibilidade de servidor que, aproveitado, não tomar posse e não entrar em exercício dentro do prazo legal. Capítulo 8. Da readaptação. Artigo 56. Readaptação é a forma de provimento, encargo mais compatível, pelo servidor que tenha sofrido limitação, em sua capacidade física ou mental, verificada em inspeção médica oficial. Parágrafo 1. A readaptação, exemplo oficial ou a pedido, será efetiva da encargo vago, de atribuições afins, respeitada a habilitação exigida. Parágrafo 2. A readaptação não acarretará diminuição ou aumento da remuneração. Parágrafo 3. Ressalvada a incapacidade definitiva para o serviço público, quando será aposentado, é direito do servidor renovar pedido de readaptação. Capítulo 9. Da recondução: Artigo 57. Recondução é o retorno do servidor estável ao cargo anteriormente ocupado e decorrerá de: inciso primeiro, inabilitação em estágio probatório relativo a outro cargo; segunda, reintegração do anterior ocupante. Parágrafo único. Encontrando-se provido o cargo de origem, o servidor será aproveitado em outro, observado que dispõe a presente lei. M. Ordinal Masculino S. Casos de disponibilidade e aproveitamento. Capítulo 10: Da Vacância. Artigo 58. A vacância do cargo decorrerá de I. exoneração, segundo, demissão, terceira, promoção, quarto, aposentadoria. V. Readaptação. vi Falecimento. Sétima transferência. Oitava destituição. Parágrafo único: A vaga ocorrerá na data e do falecimento, segundo da publicação do decreto que exonerar, demitir, promover, aposentar, readaptar, transferir, destituir e da posse em outro cargo inacumulável. Artigo 59. A exoneração de cargo efetivo dar-se-á a pedido do servidor ou de ofício. Parágrafo único. A exoneração de ofício dar-se-á e quando não satisfeitas as condições do estágio probatório, segundo quando, tendo tomado posse, o servidor não entrar em exercício no prazo legal. Artigo 60. A exoneração de cargo em comissão dar-se-á. E a juízo da autoridade competente, segundo a pedido do próprio servidor. Artigo 61. A vacância de função gratificada dar-se-á, por dispensa, a pedido ou de ofício, ou por destituição. Artigo 62. Na vacância do cargo de titular de autarquia ou fundação pública, poderá o mesmo ser provido com a nomeação temporária, ressalvado no ato de provimento, o disposto no artigo 92, 20 da Constituição do Estado.